precisa fazer nada, só meter tiro. A base 2? Onde que é a base 2? Ih, cara. É, aqui. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Cadê os pretos? Os dois pretos. Tá valendo? Então, só chegar aqui, bater ali. Você viu que aqui no fundo do corredor, né? É a última sala à direita. A sala deles é melhor que essa. Mais perto. Mas acho que dá pra sair por aqui também. Aí.
Oh, desculpa. Não tá totalmente vazia, mas tá quase.
Vem. Essa aqui eu acho que a bateria tá meio fraquinha. Essa aqui não fungou. Desculpa, acertei? Foi quase, hein? Então, Teodoro, o esquema é a gente dominar esse corredor aqui. Essa base aqui é a mais bosta do jeito. Mas se a gente dominar, fica um aqui dominando aqui e outro ali eu vou subir na bancada.
sair daí, não? Tô contando até 30. Contando até 30. Acho que é a bateria.
Acertei! Eles não estão mais no jogo? Estamos jogando sozinho? Acertei. Não. Eles não saem dali, cara. Eles não saem dali. Tomou uns pipocos? Ele não sai do spawn, né? Mas é verdade, tipo, eu sabia que você tava ali. Que eu dei a volta, dei experiência aparecer. A hora que você aparecia, mas eu tirei pra baixo pra não pegar no rosto, né? É bom de atirar no Miguel, cara. O Miguel joga, tem um pessoal que fica escondido o tempo inteiro, cara. Putz. Tipo, tomei um monte de tiro, dei um monte de tiro, mas tem gente que aqui, ó. Cara, que fica. Se tiver meia boca, joga lá e troca. Não fica de se bobeando. Pô.
aqui. Vem aqui, vem aqui. Eu vou te dar um lugar legal pra você ficar. Vem aqui. Pera aí. Aqui ele tá aqui, né? Vem aqui, vem aqui. Aqui, ó. Sem bala. O preto onde é que é? Aqui? Ah não, eu só pergunto. Aqui o que é? É o preto, né? Lá, tira daqui, lá. Porra, não vale, cara. Acabou a bala. Caraca! A minha tá dando rachada.
que era aberta, hein? Ah! Ah, desculpa aí. Quer ficar num lugar legal? Eu não. Aqui vai sair uma. Acho que não tá tirando. Ah. Não tava saindo. Tava saindo. Essa levinha que é a tesão. Acertei?
isso que eu falei de ti, ó. Ok.